Sim, mas você não tá falando nada? Disconnected. Connected. Channel switched. Por que tu não fala aí, negúmeno? Não, não escuto. Você não fala. Alô? Agora sim. Vai, escolhe aí o que que tu quer aí. Olá, pessoal, O que antes de que tu começar o acha vídeo de hoje, eu melhor? queria dar um recadinho para Então vocês. escolha. Escolhe qualquer coisa aí, menino. Bora.